Segundo roxo, leve, médio e pesado na área de concentração. Charles Oliveira, roxo do T. Atenção, absoluta azul leve, área de concentração. Faixa marrom, absoluto médio, pesado. Marrom, absoluto pesado, pesado. Marrom, absoluto médio, pesado. Marcelo Souza, Cícero Costa, Leandro Couto, Gonti. Charles Oliveira, Leandro GT. Caixa roxa, absoluto leve.
Júlia Tarrasco, Carla Franco. O salto mesmo, olha, ó. A pressão é aí, é aí, é aí, é aí. É o braço, é a coisa, caralho. Abaixa o joelho primeiro, tenta de acertiva. Abaixa esse joelho aqui, ó. Esse joelho aí, ó. Abaixa ele. Não perde em cima aí, ó. Essa perna tá aqui. Abraça a perna dela aí pra raspá-lo. Aí, na perna.